bitch this year to bring rap out. See, I've been telling niggas that I'm coming for the game. I just switch on my role quick, nothing was the same. I've been that young boss that be putting on women more than these niggas. Had to make figures, and a couple figures bought a figure. Still the same titties, but my ass grew bigger, don't hack me. A Sala Palma de Ouro recebeu no último dia 26 de outubro o espetáculo Enigma, promovido pelo BSTS Unity Dance. O espetáculo de dança contou com a participação de companhias locais convidadas, representadas por bailarinos da Faces Ocultas, Escola de Dança Viviane Guerreiro, Blow Up, Cia de Dança, Grand Brothers, entre outras. Enigma, concebido pelo grupo de dança BSTS Unity, em comemoração aos seus 9 anos de atividades, levou o público presente a pensar, ver por outras perspectivas e até se colocar no lugar do outro, por intermédio das diferentes coreografias apresentadas durante o espetáculo. Sim,